meu carro? Cadê o carro, Léo? Léo, roubaram o seu carro! Roubaram o carro! Fala, galera, do meu canal no YouTube. No vídeo de hoje, a gente veio pra praia. E hoje, a gente vai pra praia. Tá muito animado, gente. O Léozinho já tá preparando. Não tô animado, não, porque você veio. É verdade. Como vocês viram, tá todo mundo muito animado. Minha amiguinha Brenda tá parecendo uma magrinha que veio dos Estados Unidos. Olha o look dela. Vamos pra praia. A minha amiguinha é... Essa aqui parece que é... essa aqui é de Minas mesmo, gente. Esgoto. Uai, vocês estão com o mesmo short? Sim. É, eu comprei outro. É gêmeas. Nossa, criatividade top aí, hein? Por que você tá com a blusa do meu namorado, então? Porque ficou mais bonita em mim. Gente, meu amiguinho Léo tá tirando os pelos aqui porque a cachorra da Vitória... Não, não é que a Vitória é uma cachorra. Ela não é uma cachorra. É a cachorra que é a da Vitória. Ela é o quê, então? Ela é o quê? Ela pode ficar aqui, eu vou dirigindo. Que estrela que sou eu? Agora, gente, a gente tá a caminho da prainha. Vocês estão felizes? Não, não quero andar mais. Não quero andar, tô cansada. Isso. Tô muito animada, gente, com essa praia, porque eu acho que vai ser muito legal, porque, né, a gente não faz nada diferente, não vai ser uma coisa diferente. Gente, olha o mata, parece que é a entrada do paraíso. A entrada do paraíso, não, gente. Não, lá que tá parecendo cena de filme, aqui tá parecendo cena de... esgoto. Agora, né, agora. Agora a gente pediu uma comidinha, eu tô morrendo de fome, gente, porque eu não comi nada hoje. A minha amiguinha Brenda tá comendo um milhozinho. Uma delícia. Meu amiguinho Léo já comeu? Eu sou profissional aqui. Que é isso, Léo? Assim, eu sou profissionalmente. Anos de estudo, eu vou pranchar. Então. Mas você nem estudou na escola, quanto mais de prancha. Você vai pranchar o cabelo? Ô, Léo, você tá. Ô, Léo, tá. Meu namorado disse que vai. Ah, você tem que desgrudar ali. Ah, tá. Olha lá, gente. É super animado. Ó, e que é isso, gente? Eita, animação. Olha lá. Vai malhar. Malhar não. É, sofá. Amiguinha, você não vai comer nada? Come um milhinho, amiguinha. Não quis. Sério, Brenda? Achei que ela tinha que... Achei que ela queria, sim, na hora que você deu. Não. Quisedo não. Achei que ela queria. Ó, ficou sem camisa. Oh, é, não. Gente, qual a probabilidade desse mergulho do Léo dar certo? Porque, né? Ele não sabe nem nadar, quanto mais nadar numa prancha. Se ele mergulhar, deu errado, né? Porque ele tá em cima da prancha, não debaixo do mar. Nossa, Brenda, como você é inteligente. No meio do mar. E ele não ouve, porque a gente vai andar de jet ski. Gente, comprou picolé pra minha amiguinha. Que gente, custou, fala aí, amiguinha. Gente, o picolé custou R$32. Eu não sei se esse é o preço mesmo, mas eu acho que tá mais caro. Não é, R$32. Muito mais caro, né? Falei pra você. O quê? Você não sei o que você falou pra mim. Eu sou hiper profissional. Não. Amiguinha, mostra o picolé que custou R$32. Eu não paguei, né, pra você, então tá bom. Gente, olha, eu isso. Vou abrir aqui meu picolé. Ah, tá. Não, amiguinha, eu tenho que abrir primeiro. Olha, gente. Ah, eu pensei que ia estar mole. Eu juro, eu ia mais, meu Deus. Olha, gente, ele é de aveirã caramelizadas. Você acha que valeu a pena com as R$32? Ah, valeu, que você não pagou. Minha amiguinha Brenda tá hidratando seus cabelos, gente, olha. Igual o seu cabelo. Quer também um pouquinho? Quero. Nossa, que trem fedendo, Brenda. É mesmo, você tem que falar que é cheiroso. Ai, que cheiroso, Brenda. É você, verdade. Que tá fedendo. Deixa eu tirar seu cabelo. Pra praia pra entrar na água, pra tomar um solzinho? Não, pra fazer o cabelo. Sim, olha lá, gente. Ó, tá... oh, que top. Pelo menos a gente faz, nem isso você tá fazendo. Porque eu não preciso, meu cabelo já é hidratado natural. Ah, tô vendo. É, sim. Enquanto tudo isso acontece aqui, o Leozinho tá lá, gente, tentando ficar em pé naquela prancha, que ele já tá 2 horas lá. Ai, gente, como vocês podem ver, a nossa comidinha chegou. Ei, finalmente! Ai, gente, isso aqui era animal. Animal, eu tô animada ainda. Eu sou humilhado no canal deles, agora tem que ser humilhado no meu canal também. Sim. Minha amiguinha vai comer uma carninha daqui a pouco. Gente, tá vendo como é que eu sou tratado nessa casa? Tá, amiguinha, ela pegou na sua mão. Vai pegar mais? Não, vou pegar mais. Ah, eu também quero. Não, não pega na mão, não. Valeu, ai, eu também quero. Gente, eu também quero. Vamos lá, Brenda. Vamos. Ó, gente, olha lá. O Léo tá fazendo de novo, ó, ó. Ai, viu? Gente, agora eu vou tentar lá também dar a coisinha pra pombinha. Que vergonha. Vai, Léo. Ai, nossa, na hora que eu comecei a gravar, mano. Vai de novo, vai de novo. Ó, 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 ó. Vai, Léo, vai, Léo. Caraca! Gente, começou a chover agora. Eu acho que a gente vai embora. Não, obrigado. Eu acho que a gente vai embora, porque tá chovendo. Ai, não sobe. A gente vai embora. E a gente tá dando batatinha pra aqueles bichinhos. Cadê? Aqueles bichinhos lá, ó. Tá vendo que voa? A gente pega a batatinha, joga e eles pegam, ó. Será que vai dar certo? Nossa! Tô aqui tomando meu suquinho, gente. Gente, a gente tem que ir embora. Amiguinha, você trocou a estrela por aquele cachorro ali agora? Ué, não é estrela, não? Não é estrela, não. Sério? Eu pensei que ela tinha tomado solzinho. Gente, a gente tem que ir embora, tá chovendo. Não. Tem que ir embora. Tem açúcar?
Sim, porque eu sou um docinho. Gente, agora eu vou tomar uma aguinha, porque eu já comi de tudo aqui nessa praia. Já comi picolé, já comi... Como é que é o nome disso? Porção. E agora eu vou tomar uma aguinha pra me hidratar. O que você achou disso, amiguinha? Vamos fazer comprinhas? Comprinhas? Com que dinheiro? Não tem. Você vai ficar. E a gente vai, né? É, só as meninas. Tá bom. Quer ir, amiguinha? Não, quero não. Não, quero não. Ué, era suas águas. Nossa, bem que eu senti um gostinho de bosta quando eu tomei. E esse foi o nosso dia na praia. Vocês gostaram? Bora! Vambora! Vambora. Como é que a gente vai embora? Ué, bora de carro. Se tiver de carro, vai. Cadê o carro? Cadê o carro, gente? Cadê o carro? Você colocou o carro aqui. Cadê o Léo, carro? Léo, você deixou o carro. Ô, Léo. Não, Léo. Não começa. Não, gente, pelo carro. Amor de Deus. Perdeu o carro. Menina aqui no Rio de Janeiro, véi. Não é possível. Vocês estão brincando com a minha casa. Léo, cadê o carro? Cadê o carro, Léo? Léo, roubaram o seu carro! Roubaram o carro! Ele é nosso! Gente, atualizações. A minha amiga tá brava com o Léo ainda, mas a gente achou o carro. É porque o Léo tinha estacionado um pouquinho mais pra frente, amiguinho. Que ódio! Eu queria muito ir embora, ele se esconder no carro. Sim, olha lá. E ó, a gente tem um carro ali, ó, voltando ali, ó. A gente vai entrar aqui dentro. É. Ih, o que que aconteceu, gente? Olha Chegamos lá. Aqui na loja, gente, e a minha amiguinha, ela quer fazer cocô. Aí ela tá indo lá no banho. Ai, amiguinha, não era pra ter falado, desculpa. Desculpa. Ela tá indo lá no banheiro. Gente, olha o que eu achei. É que é isso? Pra gente brincar de bater na cabeça. Ah, raquete pra bater bola? Nessa cabeça. Tira uma foto, Léo, agora... Léo, isso é hora de tirar foto, Léo. Mas é porque eu vou postar um vídeo lá no meu canal, gente, que eu passei 24 horas na lagoa de jacaré. Gente, ele... Mano, vocês têm que assistir esse vídeo. Ele quase morreu. É verdade. Tinha um jacaré de verdade. Eu morri. Eu sou o espírito agora. Ah, que nossa, que legal, Léo. Como você acredita? Gente, agora a gente parou pra comer um pouquinho, meu amiguinho. Nossa, seu vlog é só comida, né? Só comida, a gente só vai come. Na praia, come. Aqui a gente tá no McDonald's. Gente, vocês são muito grossos comigo. Onde você é, seu moço? Onde você é? Brenda, o que você pediu pra comer? O que é isso aqui? Não é meu. De quem é isso aqui? É seu, amiguinha? Tá, amiguinha? Para, carne. Não é meu! Frango, carninha. Tá bom, deixa aqui. Ah, cuidado. Tá gostoso o sorvetinho, Léo? Não. Então dá uma lembitinha. Aproveitamos o dia na praia, foi muito legal. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo, porque... Uma coisa eu percebi, a gente só come o dia inteiro, gente. O dia inteiro. Então já deixa o like, se inscreve no canal se vocês querem mais vídeos aqui com o pessoal da casa. E é isso, gente. Tchau e até o próximo vídeo.